Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas a mais um encontro da marca Fiat. Um encontro onde vamos apresentar mais uma grande novidade que chega ao mercado. Aliás, me corrigindo aqui, uma não. Hoje nós vamos conhecer duas grandes novidades que a marca Fiat está trazendo para os nossos clientes profissionais, ou seja, aqueles que usam dos nossos veículos como ferramentas para o seu trabalho. E a nossa história de parceria com esses clientes é de longa data, mas quem vai falar sobre isso não sou eu, é o meu chefe, Antônio Filósofo. Vamos ver. Minhas amigas e meus amigos, estou muito feliz de estar aqui com todos vocês para falar sobre dois temas pelos quais eu tenho uma genuína paixão. Quero conversar com vocês sobre parceria e sobre sinergia. Começando pela parceria. Você sabe que não é de hoje que a Fiat é reconhecida por estar ao lado do empreendedor brasileiro. A Fiat é parceira das brasileiras e dos brasileiros em seus negócios, em suas atividades, que sejam elas de pequenos, médios ou grande porte. É uma marca que tem um histórico fantástico de soluções em veículos comerciais. Aqui no Brasil, somos parceiro das empreendedoras e dos empreendedores brasileiros desde 1978, o ano com que a Fiat trouxe no mercado a primeira versão da Fiat Fiorino. Aliás, uma curiosidade sobre nossos modelos comerciais. Não sei se todos sabem, mas nossos veículos, que são ferramentas de trabalho, sempre recebem o nome de moedas antigas, enfatizando sua vocação para gerar renda. Foi assim com o Fiorino, com o Doblò, com o Ducato. E assim será com nossos mais recentes lançamentos da marca Fiat, o novo Fiat Scudo. E é justamente esse fantástico produto, o novo Fiat Scudo, que me leva ao segundo tema da minha paixão, a sinergia. O novo Fiat Scudo é mais um produto que mostra toda a nossa flexibilidade na região ao levar para as nossas marcas o que há de melhor na indústria. O novo Fiat Scudo é um produto que possui características incríveis e que agora chega na marca Fiat para completar uma oferta cada vez melhor de soluções comerciais para todo tipo de empreendedor. É um genuíno exemplar das soluções que só uma casa de marcas, como é a Stellantis, pode oferecer a todas e a todos vocês. Eu não vou me alongar mais por aqui, porque sei que o nosso time vai apresentar para vocês todos os detalhes desse que será mais um grande sucesso da marca Fiat, o novo Fiat Scudo. Muito obrigado pela atenção, envio o meu abraço a todas e a todos vocês, na certeza que em breve estarei junto novamente de vocês. Como vocês sabem, nos últimos anos, o mundo tem nos apresentado, especialmente a nós do setor automotivo, alguns desafios importantes. Estamos falando não só da pandemia, que mudou as relações entre as pessoas, o comportamento de consumo e o deslocamento pelas cidades. O crescimento acelerado das grandes metrópoles e a complexidade da mobilidade urbana demandam soluções cada vez mais econômicas, práticas e ágeis. Mas esse mundo que apresenta desafios também nos traz grandes oportunidades. Desde o estouro da pandemia, nós pudemos notar um crescimento muito impressionante de três setores. Tivemos um aumento de 400% no número de lojas virtuais, o que impactou fortemente o setor de logística. Hoje, nós temos mais de 200 mil empresas de transporte logístico no Brasil, 97% delas pequenas e médias. O setor de delivery dobrou sua participação no faturamento das empresas que oferecem esse tipo de serviço. A estimativa é que nos próximos 5 anos, os serviços de delivery vão movimentar, só aqui no Brasil, um total de US$1,5 bilhão. E o segmento de e-commerce, que engloba todas as vendas online, teve mais de 150% de aumento ao longo desses últimos 5 anos. E a expectativa é de que continue crescendo mais e mais, porque a pandemia mudou definitivamente o padrão de compra desse consumidor. Em outras palavras, isso significa uma oportunidade fantástica para todos nós. Isso porque
em todos esses segmentos que vem crescendo exponencialmente, nós encontramos não só as grandes empresas de transportes de carga, mas também todos os tipos de pequeno e médio empresário. No e-commerce ou no delivery, nós encontramos padarias, tinturarias, floriculturas, pet shops, serviços domésticos, enfim, uma infinidade de negócios que tem no deslocamento urbano um dos pilares do seu faturamento. Esses segmentos estão encaixados no chamado last mile, ou seja, a última parte da cadeia de entregas, aquela que tem o seu cotidiano dentro das cidades, 8 horas por dia, 7 dias por semana e que vem crescendo. Em 2020, o last mile apresentou 74% de crescimento. No ano passado, mais 27%. E a projeção para esse ano é de crescer mais 10%. E justamente esse tipo de demanda que precisa de soluções inteligentes de mobilidade, cada vez mais econômicas e funcionais e que sejam parceiras na geração de lucro. A gente está falando de um território em que temos amplo domínio. Nosso histórico de liderança nesse segmento de vans é uma realidade absolutamente inquestionável. Nesse gráfico aqui, por exemplo, a gente vê a liderança absoluta da Fiat no segmento ao longo dos últimos 10 anos, sempre crescendo em relação ao segundo colocado. A nossa história com esse cliente vem de muito tempo. Só com a Fiorino, por exemplo, são mais de 40 anos sendo a solução preferida dos clientes que precisam de um grande parceiro de entregas. Com o Ducato, nós temos mais de 20 anos de parceria também. Mesmo com essa confortável posição de liderança, a Fiat nunca ficou parada. Tanto que desde dezembro, no ano passado, nós relançamos o nosso líder absoluto de vendas no segmento, o Fiat Fiorino. Ele foi totalmente renovado, com um novo design, com mais segurança, com mais funcionalidade e entregando ainda mais economia. Mas a gente sabe que sempre podemos entregar mais para os nossos clientes, para clientes que querem soluções ainda mais adequadas para rentabilizar os seus negócios. Esse cliente, em sua maioria homens, chefes de família e com grande espírito empreendedor, já teve outras vans de outros tamanhos e uma parcela considerável deles já teve experiência com outros produtos da marca Fiat. É gente que quer uma solução que traga custo-benefício, baixo custo de manutenção, autonomia e economia, confiabilidade da marca e capilaridade de rede. Em resumo, ele quer um produto que resolva os seus problemas, com uma marca na qual ele confie. É para esse cliente que a Fiat apresenta duas soluções 100% pensadas para rentabilizar os diversos tipos de negócio. Com vocês, o novo Fiat Scudo e o novo Fiat Scudo 100% elétrico. O novo Fiat Scudo, tanto na versão térmica quanto na versão elétrica, chega para atender uma grande oportunidade que identificamos no segmento D de vans. O nosso portfólio hoje oferece o Fiorino com uma capacidade volumétrica de 3,3 metros cúbicos e o Ducato com uma capacidade de 8 a 15 metros cúbicos. Aí nós temos uma oportunidade, uma lacuna a ser preenchida no segmento D, que tem um peso de 22% de participação. Uma lacuna que nós mesmos deixamos com a saída do Doblô do mercado. E agora, com soluções de sinergia que só Stellantis pode trazer, nós temos a chance de preencher esse espaço com o novo Fiat Scudo. Com uma capacidade volumétrica de 6,1 metros cúbicos, ele deixa o nosso lineup ainda mais forte, mais completo, dando ainda mais opções para os nossos clientes. É uma vantagem do novo Fiat Scudo, dentre outras tantas, é poder ser conduzido com a carteira de habilitação do tipo B, uma carteira comum. Um ponto extremamente importante aqui
é que a versão elétrica do Fiat Scudo vem para atender uma demanda cada vez mais em pauta nas grandes empresas e na opinião pública, que é exatamente a agenda ESG. Como vocês podem ver aqui, muitos dos nossos principais parceiros já estão eletrificando parte de suas frotas. E o lançamento do Fiat Scudo elétrico vem justamente mostrar que nós estamos atendendo a essa tendência. O novo Fiat Scudo chega ao mercado sustentado por quatro pilares que fazem a diferença para esse cliente profissional. Máxima produtividade, o Scudo traz diversos itens que dão a ele o conforto de um carro de passeio, o que também significa maior produtividade. Além disso, essa van tem 1,94m de altura, o que permite acesso a qualquer tipo de garagem, coberta ou subterrânea. O espaço inteligente. O Scudo tem capacidade de carga de até 1,5 toneladas e acesso ao compartimento de carga, tanto pela porta traseira quanto por uma porta lateral deslizante. Alta performance. O Scudo vem com motor 1.5 turbo diesel e pode atingir até 800 km de autonomia. Uma performance absolutamente espetacular. E por fim, o custo operacional. O novo Fiat Scudo é simplesmente a van com o menor custo operacional do mercado, como nós vamos entender daqui a pouco. E vem com a garantia Fiat de 3 anos ou 100 mil quilômetros. O novo Fiat Scudo, tanto na versão térmica quanto na versão elétrica, chega a um mercado para ser um grande parceiro do empreendedor na geração de lucro. Vamos conhecê-lo no detalhe e eu volto daqui a pouco. Olá, é sempre um prazer enorme estar aqui com vocês. Ainda mais para apresentar um modelo como o novo Fiat Scudo, que chega com esse compromisso de ser um enorme parceiro dos empreendedores. O Scudo tem um grande diferencial. Além de ser uma van, um veículo que nasceu para trabalhar, entregando o máximo em funcionalidade, praticidade, custo-benefício e performance, ele tem um design muito funcional, pensado 100% para o cliente profissional. Dá só uma olhada. A grade dianteira mais alta é bastante imponente e traz robustez para o visual do novo Fiat Scudo. Os faróis têm um desenho bem moderno, porém com uma grande sacada. Tanto os faróis dianteiros quanto os traseiros estão posicionados acima da faixa de colisão, justamente para preservar a peça e o bolso do nosso cliente no eventual acidente. Vale a gente dizer também que os faróis são de lâmpadas halógenas, que têm um custo baixo de reposição, já que são as mais comercializadas. O grupo óptico também conta com DRL, aquele sinal luminoso que é acionado assim que o motorista dá a partida e que tem a função principal de agregar segurança, já que faz com que o veículo seja notado por outros motoristas e também é ótimo para evitar multas em rodovias. As rodas em aço são leves e resistentes, com baixa complexidade de reparação, além de calotas com baixa exposição a avarias. Tudo isso contribui para um menor custo de manutenção do Scudo, como vamos ver em detalhes mais adiante. Aproveitando essa visão lateral aqui, temos os frisos que ajudam a proteger a porta lateral daqueles amassados que a gente sabe o quanto nos chateia. Para-choques e retrovisores pretos, por exemplo, são importantes porque, na necessidade de um reparo, são bem mais baratos também. Eu quero terminar essa volta pelo novo Fiat Scudo lembrando o conceito que está presente em tudo nessa van. Nós sabemos que esse cliente precisa de um veículo que seja uma ferramenta de trabalho e que reduza todo e qualquer ponto de fricção em sua jornada profissional. Para isso, ter um design funcional, como expliquei, é fundamental. Agora que conhecemos os detalhes que compõem o design do novo Fiat Scudo, vamos falar das configurações que ele oferece. São duas versões. A versão cargo, que conta com um compartimento de carga todo fechado e que dá mais segurança e discrição para as cargas. Essa configuração é ideal para supermercados, produtos refrigerados, correios, medicamentos e pet shops, por exemplo. E a versão multi, que tem essa área toda envidraçada e é excelente para transporte de passageiros, transporte executivo, ambulância, buffet ou escritórios móveis, só para citar algumas das soluções que o novo Fiat Scudo pode atender.
Quero enfatizar para vocês que essa van pode ser o que o cliente precisar que ela seja. Ambulância, floricultura, pet móvel ou qualquer necessidade que a transforma não só no carro do negócio, mas no próprio negócio. Inclusive, a partir do início de outubro, nós já teremos algumas empresas homologadas para a realização dessas transformações. Além de uma configuração para transporte de passageiros, que chamamos de Family Car, com 7 lugares mais um, que vai ser uma excelente opção para carro de passeio. Para quem tem família grande, pois tem revestimento interno de alto padrão, bancos reclináveis, ar-condicionado para todos os ocupantes e o mais bacana, 850 litros de porta-malas. É muito legal, né? Vamos detalhar agora os 4 pilares que o Zola apresentou e que fazem do novo Fiat Scudo o melhor parceiro de negócio do empreendedor brasileiro. Começando pela máxima produtividade. O cliente profissional roda 8 horas por dia, 7 dias por semana. E esse tempo precisa ser extremamente produtivo. O novo Fiat Scudo é o carro compacto por fora e espaçoso por dentro. E um dos maiores destaques do modelo é a sua altura, pouco mais de 1,90 m. O maior valor que essa altura entrega é o fato dele ter acesso total a qualquer tipo de garagem que possui alguma limitação de altura, além dele também caber em uma vaga de estacionamento de carro de passeio. Só para tangibilizar esse benefício, no município de São Paulo, o maior centro urbano do Brasil, existe uma lei que restringe o acesso de veículos com altura superior a 2,10 m em estacionamentos e garagens. Com isso, vemos claramente neste comparativo de altura com as demais vans do mercado que o novo Fiat Scudo é um verdadeiro veículo urbano de carga, sem restrições de circulação nas grandes cidades, afirmando seu compromisso com a máxima produtividade. Além de rodar sem restrições, essa van entrega muito conforto e conveniência, uma necessidade para que o dia a dia de quem está ao volante no trânsito das grandes cidades renda muito mais. Dessa forma, ergonomia se torna primordial. Para começar, o volante com ajuste de altura e profundidade, ajuste de assento para altura e apoio de braço para o motorista são conteúdos primordiais. E como falamos que o Fiat Scudo proporciona o mesmo conforto de um carro de passeio, ele não poderia deixar de ter ar-condicionado, piloto automático e computador de bordo, tudo com comandos próximos da posição do motorista, garantindo praticidade e segurança. E tem um item aqui que eu acho fundamental para quem trabalha muito, que é o alerta de fadiga, com um aviso no painel para o motorista tomar um café caso o Scudo esteja rodando a mais de 2 horas a uma velocidade de 65 km por hora sem pausa. Para garantir o máximo da produtividade em uma condução absolutamente livre de estresse, o novo Fiat Scudo proporciona uma posição de condução elevada, que dá melhor visibilidade, um excelente isolamento acústico e uma filtragem de suspensão, que reduz a sensação da trepidação. Fiat Scudo, menos fadiga, mais produtividade. Agora, se a gente olhar a versão elétrica, além de todos esses itens, o cliente Scudo terá também uma central multimídia de 7 polegadas com Apple CarPlay e Android Auto, além da câmera de ré. Um cluster digital com informações sobre o nível de bateria e consumo de energia, modo de condução e marcha engatada, além do velocímetro e do alerta de fadiga. Aliás, o conjunto de cluster digital e multimídia dão uma atmosfera tecnológica que fica maravilhosa. Falando em ficar maravilhosa, o novo Fiat Scudo chega unicamente nessa cor cinza artense, exclusiva da versão elétrica. Vamos agora conhecer os features que confirmam que o novo Fiat Scudo possui um espaço de carga surpreendente. Como vocês já viram, o Scudo tem uma capacidade volumétrica de 6,1 metros cúbicos, que possibilita uma carga de até 1,5 toneladas. Essa capacidade de carga líquida é equivalente a vans de segmento superior. Tudo isso com a grande facilidade de acesso em qualquer garagem. Nesse espaço de carga, podem ser acomodados até 3 pallets de 80 centímetros, direto no assoalho. Isso só é possível
porque o compartimento de carga do Fiat Scudo tem uma baixa intrusão de caixa de rodas. E tem mais, mesmo sendo um veículo urbano de carga, com medidas compactas, o comprimento total do compartimento de carga leva vantagem quando a gente compara com concorrentes do segmento e-van. Olha só, o Scudo tem 2,80 m de comprimento, enquanto os concorrentes têm 2,60 ou 2,70. O compartimento de carga é praticamente um cubo, totalmente livre, que proporciona melhor aproveitamento do espaço para que a carga seja organizada da forma mais conveniente. Outra facilidade no carregamento traseiro é que as portas abrem até 180 graus, anulando qualquer obstáculo. Aliás, é possível carregar o novo Fiat Scudo direto com uma empilhadeira, dando mais agilidade ao processo de carregamento. Outro ponto de destaque do novo Fiat Scudo é sua porta deslizante, que permite o acesso à carga pela lateral, proporcionando muito mais segurança. Por que segurança? Quando se para em uma vaga de rua, por exemplo, o motorista não precisa se preocupar com o espaço para abrir as portas traseiras, tendo acesso fácil ao carregamento pela lateral. E como a abertura dessa porta passa de 93 centímetros, também é possível fazer carregamento de pallets de 80 centímetros com a empilhadeira por aqui também, o que traz muito mais praticidade e funcionalidade. Vamos ver agora como o Fiat Scudo se diferencia quando falamos em alta performance. O motor 1.5 turbo diesel de 120 cavalos, somado a seu tanque de combustível de 69 litros, garante uma autonomia de até 800 km. Dá para rodar muito sem ter que parar para abastecer. Ou seja, de novo, é mais produtividade em uma van 100% pensada para rentabilizar o negócio do cliente. Já já, a nossa engenharia vai detalhar também as características do motor elétrico. Mas isso não é tudo. Quando a gente fala em ser parceiro do empreendedor, estamos dizendo que entendemos com clareza suas necessidades. Para nós, não bastava entregar um produto excelente, era fundamental que ele fosse também a melhor solução em todos os aspectos. Isso inclui o custo de manutenção, que o Paulo Souto vai detalhar para vocês mais tarde, e o custo com consumo de combustível. Dentre todos esses itens na tela que compõem o cálculo do custo operacional, o consumo representa 30%. Para começar essa análise, vamos destacar aqui que o Scudo faz mais de 12 km por litro, enquanto concorrentes do segmento E ficam na casa dos 10 km por litro. Quando a gente projeta 100 mil quilômetros, vemos que o cliente Scudo vai economizar mais de 12 mil reais, o que representa mais de 1.700 litros de diesel. E quem garante essa economia é o próprio Inmetro. Bom, com isso, o custo total de propriedade de um Fiat Scudo é pelo menos 20% mais barato que outros concorrentes do segmento E, chegando a mais de 40% em alguns casos. É por tudo isso que não canso de afirmar que tudo no novo Fiat Scudo é pensado para aumentar a rentabilidade do seu negócio. Quer saber um pouco mais sobre o que está embaixo do capô do Fiat Scudo? Então fica ligado. Olá pessoal, obrigado pela atenção de vocês até aqui. Eu vou trazer alguns detalhes sobre o ponto de vista da engenharia da Stellantis, de algumas coisas que estão não só embaixo do capô, como o Hugo disse, mas embaixo de tudo do novo Fiat Scudo. Começando, claro, pela plataforma MP2, a mais flexível da Stellantis. Sob essa plataforma, a gente pode montar hatches, SUVs e até uma van fantástica, como é o caso do novo Fiat Scudo. É uma plataforma super segura, modular e muito eficiente, perfeita para um veículo de carga, mas que também proporciona conforto e segurança como carro de passeio. Vocês já viram que o novo Scudo virá equipado com o motor 1.5 turbo diesel. Sob o ponto de vista da engenharia, é muito importante destacar que esse motor é leve e compacto, com 4 cilindros em linha e 4 válvulas por cilindro, além de ser um motor com intercooler, ou seja, com maior capacidade de resfriamento. É também um motor que entrega mais desempenho, mais tecnologia, mais performance e menos consumo. E a função Start-Stop contribui ainda mais para esse consumo reduzido, além de agregar muito em conforto, já que proporciona menos ruído. Por fim, esse motor possui uma câmara de combustão otimizada para baixas emissões de CO2,
e o que faz o novo Fiat Scudo uma van com baixo impacto na camada de ozônio. Falando em segurança, vale destacar que o novo Fiat Scudo vem com airbags para motorista e passageiros, além de um controle de estabilidade, que traz funções como freio ABS, repartidor eletrônico de frenagem, assistência frenagem emergência, sistema antipatinagem das rodas e controle dinâmico de estabilidade. Por ser uma van de trabalho, o novo Fiat Scudo não poderia deixar de ter o assistente partida em rampa, que é uma comodidade incrível, principalmente para quem está com o veículo carregado em uma ladeira. Se o novo Fiat Scudo é pensado para quem deve estar nas ruas 8 horas por dia, 5 dias por semana, esses itens de segurança são fundamentais para dar confiança aos nossos clientes. E agora vamos mostrar um aspecto muito funcional. Os 41,5 litros de porta-objetos na cabine, com compartimento para máquinas de cartão, garrafinhas de água, todo tipo de bloco de anotações, pasta, enfim. É um carro para quem trabalha nele e com ele. Ainda falando de porta-objetos, o que eu mais gosto é o espaço de armazenagem embaixo do banco, com um volume de quase 7 litros, super prático e seguro. Já o novíssimo Fiat Scudo 100% elétrico se diferencia da versão térmica por ser, obviamente, com baixa emissão de carbono, zero vibração, zero ruído e com uma bateria carregada super rápido. Em uma estação de 11 kW, por exemplo, a carga total precisa de 7 horas. É claro, com as mesmas dimensões e capacidade volumétrica vencedoras da sua versão térmica. Com relação à performance, essa versão vem com um fantástico motor de 100 kW de potência, o que equivale a 136 cavalos e 260 Nm de força. Transmissão automática e frenagem regenerativa, que alimenta a bateria no ando e para das grandes cidades. Nessa nova versão, o Fiat Scudo elétrico oferece três modos de direção. Normal, que traz melhor equilíbrio entre autonomia e desempenho, ideal para o uso diário. Eco, que garante uma maior autonomia. E o Power, que dá um foco na potência e no torque máximos, sendo ideal para cargas. Com tudo isso, a autonomia do Fiat Scudo elétrico pode chegar a 330 km nas condições ideais. Para um veículo de carga, é uma autonomia excelente. E ainda, essa bateria tem 8 anos, ou 160 mil quilômetros de garantia. Para finalizar, eu quero dizer a vocês que apesar da versão térmica do Scudo já existir na Europa, ele não é um veículo importado. Muito pelo contrário, ele é montado aqui na América do Sul, que dá para a gente a possibilidade de adaptar esse carro à realidade e às necessidades da região. Por isso, estamos colocando à disposição do mercado uma solução com mais performance, mais praticidade, mais conforto e mais segurança, do jeito que o nosso cliente deseja. Eu vou terminando aqui o recado de engenharia para vocês e mais uma vez agradeço pela atenção. Até a próxima. Olá, pessoal. É uma grande satisfação estar com vocês nesse lançamento, onde temos a oportunidade de enfatizar toda a robustez, não só do nosso novo veículo, mas também da nossa rede de concessionários no pós-venda. Uma rede que está preparada para fazer do Fiat Scudo a grande solução econômica e de confiança dos nossos clientes. Para começar, eu quero já falar do tamanho da nossa rede de concessionárias. Hoje temos mais de 200 pontos de atendimento em todo o Brasil. E toda essa estrutura estará disponível para os clientes dos novos Fiat Scudo, tanto térmico quanto elétrico. E essa rede está focada em oferecer um plano de revisão adaptado às necessidades dos nossos clientes e pacotes de manutenção mais competitivos. São esses pontos que garantem o alinhamento da nossa estratégia de se tornar um parceiro dos empreendedores, proporcionando uma relação de confiança que é, lógico, fundamental nesse caso. No que diz respeito à manutenção do novo Fiat Scudo, nossa meta, é claro, é ter uma oferta com menor custo do segmento. Então, eu quero trazer para vocês um comparativo que contempla as três primeiras revisões do carro ou 60 mil quilômetros. Nesse cenário, estamos falando que o novo Fiat Scudo já vem com um plano de revisões mais barato que todos os seus concorrentes do segmento E. São R$ 2.700 contra R$ 3.197 do concorrente mais próximo. Uma grande diferença. De novo, vocês veem o impacto do Fiat Scudo na rentabilidade dos negócios dos nossos clientes. Ainda falando de manutenção, se olharmos o comparativo de cesta de peças da Anfávia, vemos que o custo de peças de reposição para o Fiat Scudo sai, em média, 14% a menos do que a da nossa concorrência. Esse é um ponto super importante, já que o proprietário do novo Fiat Scudo tem que economizar na manutenção do seu veículo, o que aumenta, com certeza, a rentabilidade do seu negócio. Mas nós também estamos trazendo uma novidade muito importante relativa aos planos de revisão desse carro.
Já no intuito de atender as necessidades de todos os perfis dos nossos clientes, estamos oferecendo três categorias de plano de revisão a partir de R$ 99,00 por mês. Temos o plano conforto, que contempla as três primeiras revisões dos nossos veículos. Temos o plano proteção, que, além do que já está previsto no plano conforto, temos itens de desgaste, como kits de pastilhas de freio dianteiras, paletas de para-brisa, alinhamento e balanceamento. Agora, se o nosso cliente quiser um plano de proteção total, temos o plano de segurança, que, além de tudo que eu já mencionei nos outros planos, contempla um ano de garantia estendida no veículo, o que é extremamente importante para a proteção do investimento dos nossos clientes. A estrutura de atendimento pós-venda oferece a conveniência dos pacotes customizados, a segurança das peças genuínas Mopar e uma opção de pagamento super flexibilizada e, além de tudo isso, o menor preço garantido das peças de reposição. Isso tudo só traz uma coisa para os nossos clientes, a valorização do seu veículo. Então, pessoal, com um plano de manutenção mais barato, uma cesta de peças de reposição mais competitiva do mercado, pacotes de revisão personalizados para cada perfil de cliente, aliados a uma rede de atendimento bastante robusta e preparada para receber nossos clientes, tenho certeza que vamos proporcionar a confiança total que o nosso cliente do Fiat Escudo espera. Agradeço muito a atenção de todos. Agora é hora de conhecermos um pouco mais da rede de concessionárias dedicadas a atender os nossos veículos comerciais. Vamos lá? Até mais! Muito bem, pessoal. O novo Fiat Escudo traz também outra novidade ao mercado. A rede Fiat Professional, a maior rede de concessionárias do Brasil dedicadas ao atendimento de clientes comerciais e que vai comercializar com exclusividade o novo Fiat Escudo. Na rede Fiat Professional, nossos clientes vão se surpreender com uma qualidade de atendimento diferente, com uma equipe especializada para apresentar soluções inteligentes para o seu negócio. Além disso, um atendimento rápido para proporcionar o máximo de disponibilidade, ou seja, permitir que o cliente tenha seu veículo rodando o mais rápido possível, seja pela pronta entrega de um veículo novo ou mesmo pela rápida assistência de um veículo que, eventualmente, precise estar em uma das nossas oficinas. A gente sabe que para esse cliente tempo é tudo e, claro, capilaridade. Isso porque essa estrutura chega com mais de 200 pontos de atendimento e cobertura de 100% do mercado de vans. Como eu disse, a Fiat oferece ao cliente a maior rede do Brasil para clientes profissionais. E claro, o Fiat Professional vai oferecer aos seus clientes um espaço dedicado nas concessionárias Fiat para o atendimento absolutamente exclusivo. Aqui o cliente tem acesso a test drive, revisões, serviços mais rápidos com atendimento prioritário através do Express Lane, cesta de peças com 100% de disponibilidade. E olha, pessoal, são muitas vantagens que traduzem a experiência e a tradição de mais de 40 anos atendendo a esse cliente. Ele certamente vai ter a sua confiança na marca Fiat ainda mais fortalecida. Enfim, não é só um espaço na concessionária. O Fiat Professional é um programa de processos específicos para o cliente comercial que foi testado através de um piloto em algumas concessionárias e que agora se expande para mais de 200 pontos em todo o Brasil. Bom, pessoal, vocês viram como o novo Fiat Escudo vai impactar o mercado como um todo, em vendas, em pós-vendas, mas é claro que eu sei que vocês estão super curiosos para saber os valores de venda, os preços definitivamente dessas versões térmica e elétrica, não é isso? Muito bem, então a primeira coisa que eu tenho para contar para vocês é que nós estamos abrindo a pré-venda hoje, nesse momento, então você já pode entrar em contato com a nossa rede de concessionárias para reservar o seu novo Fiat Escudo. A partir de agosto, a nossa rede começa a venda propriamente dita e a entrega de cada uma das versões. Então vamos lá, começando pela versão diesel do novo Fiat Escudo, um modelo de máxima produtividade com muitos itens de conforto e conveniência, como o ar-condicionado, controle de estabilidade, rádio com USB e Bluetooth, assistente de partida em subida, trio elétrico e porta lateral deslizante,
além de todos esses itens que vocês estão vendo aí na tela. Ele chega ao mercado na configuração cargo pelo valor de R$ 187.490. Já a configuração multi vem toda envidraçada e é ideal para atender a uma oportunidade excelente de mercado, que diz respeito à falta de opções para carros de 7 lugares. Com o escudo, nós temos a possibilidade de transformá-lo num carro genuinamente espaçoso, confortável, com ar-condicionado para todos os ocupantes e com acabamento em altíssimo padrão, além de ser super econômico. Fiquem atentos a essa oportunidade. Ela pode ser muito valiosa para todos nós. Essa versão multi, com todos os itens da versão cargo, chega ao mercado pelo valor de R$ 192.490. O novíssimo Fiat Scudo 100% elétrico vem com todos os itens da versão térmica e também com transmissão automática, central multimídia de 7 polegadas com Apple CarPlay e Android Auto, câmera de ré de 180 graus e sensor de estacionamento traseiro, além do freio de estacionamento elétrico. Além de todos esses outros itens, claro, que vocês estão vendo aí na sua tela. E ele chega ao mercado pelo valor de R$ 329.990. Para finalizar, eu quero dar um recado a você, que é o nosso cliente frotista. Entre em contato com o nosso setor de vendas diretas ou com a rede Fiat Professional no setor de vendas diretas, que você vai ter condições muito especiais para poder aproveitar. Muito bem, com isso nós chegamos ao final de mais um encontro de lançamento da Fiat e eu quero agradecer demais a atenção de todos vocês que estiveram com a gente em mais esse lançamento, certo de que o novo Fiat Scudo será mais um grande sucesso, se tornando o grande parceiro de negócio do pequeno e do médio empreendedor, assim como, claro, das grandes frotas também. Agora falando especificamente com vocês, meus amigos e amigas, concessionários de todo o Brasil. A Fiat inicia um momento muito especial no ano de 2022, com o lançamento do novo Fiat Scudo. Como vocês sabem, esse é o primeiro de muitos lançamentos importantes que terão sequência agora no segundo semestre. Hoje, a Fiat lidera o mercado nacional com mais de 22% de market share e tem tudo para continuar numa posição de muito destaque ao longo dos próximos anos. E vocês, a maior e melhor rede de concessionários Fiat do mundo, tem um papel fundamental nesse compromisso, pois é através do seu engajamento, da sua energia, da sua competência, que nós vamos continuar ditando o ritmo do mercado brasileiro. Um grande abraço a todos vocês. Eu confio muito no sucesso desse carro e confio muito na nossa rede de concessionários. Fiquem bem e muito sucesso. Um abraço.